Sebastião Mirelias, expectativa a mil, hein, meu parceiro? Segundo DVD, graças a Deus. Isso aí, pai. Agora, um palco conhecido, por causa que a gente trabalha toda sexta-feira, com o Absoluto, né? Aí com o apoio da Seven, da 7UP, da For Life. Anticabos, parceiro nosso também. Aura, Semijoias também, que está dando aquele apoio, aquela força pra gente. Nós queríamos agradecer, acima de tudo, né, Deus e todo esse público maravilhoso, nossos amigos, família, que apareceram para dar aquela força. Vieram aqui para o Absoluto, curtir o Mirelias, essa gravação. E a nossa vontade é que vocês curtam o show, né? É agora que a gente vai cantar. E logo depois o DVD pronto, na casa de vocês, no carro. Levem para os amigos. Parem mesmo que a nossa obra chegue o mais longe possível. É isso aí. Lembrando que é um DVD feito com bastante carinho, um DVD colocando algumas músicas inéditas. Exatamente. Tem algumas regravações também. Exatamente. Fazer de coração, espero agradar a galera aí, se Deus quiser. Deus quiser, agradaremos sim, porque vocês vão estar aqui para dar essa força pra gente. E se Deus quiser, logo a gente tem na casa de vocês. Valeu, gente. Obrigado. Quero meu carinho, meu amor de volta. Se vai com a sua. Se me der um freio, pega o seu cinismo, volte de onde veio. Pois que mansinho, bate em minha porta. Quero meu carinho, meu amor de volta. Se me culpa sua, se me der um freio, pega o seu cinismo, volte de onde veio.